Web Rádio ABC, a rádio da Ciban. Oi, aqui é o Serginho Groisman. Agora a gente vai conversar com essa moçada que vive com os hormônios a mil. O papo é sobre HIV e AIDS. Tema importante. Fala, garoto. Serginho, meu namorado tá insistindo, ele quer que a gente transe sem camisinha, diz que o namoro é sério. E aí? Olha, diz o seguinte pra ele: a AIDS é uma doença séria e não tem cura. A melhor forma de vocês não contraírem o vírus é usando camisinha. Mesmo a gente namorando há um tempão? Por que que você vai correr esse risco? Prevenir ainda é a solução, não tem outra. A não ser que você queira ficar sem transar. Não. Já imaginava, então, sexo sem camisinha, nem pensar. A gente só precisa ter alguns cuidados para viver numa boa, sem HIV e sem AIDS. Valeu, Serginho. Web Rádio ABC. Com licença, obrigada. Eu poderia estar muito bem roubando, matando, me prostituindo, ganhando a vida fácil. Mas eu tô aqui, ligadinha na Rádio ABC. A Rádio da Ciban, ela se acha. Ah, ei, pessoal, ligando na Web Rádio ABC. Vamos ouvir o som e caçar água-vivas, não é, Patrick? Legal, legal, Bob Esponja. Web Rádio ABC. Web Rádio ABC, a rádio da Ciban. Web Rádio ABC, Web Rádio ABC, a rádio da Ciban. Quem procura pelo melhor em preços, procura pela ADT Gráfica e Brindes. A ADT Gráfica trabalha com tudo do ramo: crachás, rimas, recibos, cartões, adesivos, calendários e muito mais. Para isso, contamos com pessoal preparado e equipamentos de última geração. Não esqueça, quando o assunto for impressos, a melhor impressão é da ADT Gráfica. Contatos pelos fones: 0 operadora 11 4125 4414 ou no 8042-3749. ADP Gráfica. Web Rádio ABC. A rádio da Ciban. Oi, aqui é o Serginho Groisman. Agora a gente vai conversar com essa moçada que vive com os hormônios a mil. O papo é sobre HIV e AIDS. Tema importante. Fala, garoto. Serginho, meu namorado tá insistindo, ele quer que a gente transe sem camisinha, diz que o namoro é sério. E aí? Olha, diz o seguinte pra ele: a AIDS é uma doença séria e não tem cura. A melhor forma de vocês não contraírem o vírus é usando camisinha. Mesmo a gente namorando há um tempão? Por que que você vai correr esse risco? Prevenir ainda é a solução, não tem outra. A não ser que você queira ficar sem transar. Não. Já imaginava, então, sexo sem camisinha, nem pensar. A gente só precisa ter alguns cuidados para viver numa boa, sem HIV e sem AIDS. Valeu, Serginho. Web Rádio ABC. Com licença, obrigada. Eu poderia estar muito bem roubando, matando, me prostituindo, ganhando a vida fácil. Mas eu tô aqui, ligadinha na Rádio ABC. A Rádio da Ciban, ela se acha. Ah, ei, pessoal, ligando na Web Rádio ABC. Vamos ouvir o som e caçar água-vivas, não é, Patrick? Legal, legal, Bob Esponja. Web Rádio ABC. Web Rádio ABC. Web Rádio ABC. A Rádio da Ciban. Agora, hora da fofoca.
aí, momento. Janarras, Dona Maroca separou essa música pra você. Espero que você goste aí, aí da sua casa. Você tá... Claro que o azul vai adormecer o dia. Vai vir a noite, aproveite e liberte as suas fantasias. Eu posso ser o seu vampiro, eu posso ser o seu anjo bom. Então relaxe, baby, mate sua sede, curta o meu som. Claro que o azul vai adormecer o dia. Vai vir a noite, aproveite e liberte as suas fantasias. Eu posso ser o seu vampiro, eu posso ser o seu anjo bom. Relaxe, baby, mate sua sede, curta o meu som. Quando você está perto, o tempo voa, o clima rola numa boa. Quero ficar contigo até o dia clarear, porque Janarras, bom trabalho aí. Eu sei que tem hora que não dá pra gente fazer tudo que a gente quer, mas a gente conta com você no próximo programa, tá escutando? E é claro que a gente não ia deixar de tocar, eu faço questão de tocar a música do Janarras aqui no nosso programa, né? Só um momento. Sou um gordinho gostoso. Eu não sou pipoca, sou gamada. A mulherada gosta do meu papai. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom, seu bom. Vou apagar esse seu corpo embaixo do chuveiro. Simbora, simbora. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom. Falando ainda de SBT, deixa eu ver o que eu tenho separado aqui. Peraí, que a gente tem que ir na sequência, né, gente? Senão a gente se perde. Ah, é. Eu tenho que também parabenizar o SBT, porque ele ficou em segundo lugar no domingo, que teve toda aquela a votação, né, com relação ao impeachment. E o Silvio Santos, ele foi muito preciso no que ele falou. Ele falou que ele não ia mudar a programação. Deu alguns flashes sobre o que estava acontecendo, mas manteve a programação o dia inteiro. E com isso, o SBT manteve o segundo lugar na audiência. Então, parabéns pela visão. Em compensação, falando sobre isso, quem se deu mal foi o Geraldo, né? O Geraldo da Record, né? Que ele brigou, que ele queria que tivesse mostrado mais a reportagem dele. E foi advertido por isso, está afastado, né, do Domingo Show, né? Tá falando-se aí, pessoal, que tá até rolando a possibilidade da demissão do Geraldo. Eu acho que não é pra tanto. E se acontecer isso, gente, nada mais, nada menos que a gente tem que dar o troféu. Diz o nosso troféu. Você pode,
influência, porque no sábado, né, ela comentou o seguinte, que ela fez com as cenas quentes, né, já partiu, e ela disse que ela tá se achando feia, mas ela vai melhorar, eu acho que tá precisando. Participando do Volta ao Passado, ninguém mais, ninguém menos. Esteve fora aí da Globo por enquanto, né? Acabou rompendo o contrato dele. Rompendo não, ele pediu para se afastar do The Voice Brasil, porque ele não estava conseguindo cumprir a agenda de shows dele, né? E aí quem substituiu ele foi o Michel Teló. Então o Daniel vai estar participando hoje do Caldeirão do Hulk. E quem participa à noite, em altas horas, com o Serginho Kreuzmann, vai ser Alexandre Nero, que vai cantar até um sucesso de Leandro Leonardo. Então, fiquem aí atentos à programação, que você vai ver aí o que está acontecendo. E falando ainda de Globo, eu quero parabenizar a Globo por chamar a Suzana Vieira para trabalhar no video show, que isso aumentou a audiência deles em São Paulo. Dona Maroca, a senhora quer comentar alguma coisa sobre sua amiga Suzana Vieira?
Olha, Jorginho, eu conheço a Arlete faz anos, né, bem? Eu quero dizer que eu não virei atriz porque eu achei que a Arlete tinha mais tarimba pra isso, né, bem? Então, eu quero dizer assim que eu achei muito legal. Eu assisti a Suzana, ela dançou lambada com o Otaviano Mesquita. O Otaviano, né, que eu não lembro agora qual deles é, mas não importa, né? Ai, eu achei uma graça. Eu queria dançar a lambada também com o Otaviano, né? A Flávia Alessandra, que me desculpe, né? Mas ele tá dando um caldo, né, bem? Ai, que calor! É, dona Marocas, então... Suzana Vieira vai estar continuando participando aí do elenco do video show. Eu acho isso muito legal. Como vai ter outras pessoas que vão estar entrando aí também. E vocês acompanham aí nesse novo estúdio, no Glenn's Studio deles, né? Que tá muito legal, mostrando um pouco mais da Globo, né? Da onde eles estão gravando. E quem vai entrar agora também na novela da Globo é... Ah, é, vamos adiantar, né? Peraí, música, por favor, da novela, por favor. Música da novela. Produção, por favor. Peraí. Rede Globo apresenta Eta Mundo Bom. Baile lá na roça, foi até o sol raiar. A casa estava cheia, não se podia andar. Estava tão gostoso aquele rebuliço, mas é que sanfoneiro só tocava isso. De vez em quando alguém vinha pedindo pra mandar, e o sanfoneiro ria, querendo agradar. Sanfona tinha qualquer enguiço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. Rede Globo Cássio, apresenta, né? Eta e, Mundo Bom. Ele lá na roça foi até o sol raiar. A casa estava cheia, não se podia andar. Estava tão gostoso aquele rebuliço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. De vez em quando alguém vinha pedindo pra mandar, e o sanfoneiro ria, querendo agradar. A sanfona tinha qualquer enguiço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. Ele vai estar falecendo, e aí você já tem as confusões que a gente está revelando, né? Vamos falar um pouquinho de Totalmente Demais? É muita luxúria! A felicidade de vocês, mulheres. Tá aqui no meu bolso!
agora, vamos, como estamos falando de novela, vamos falar de... O espírito do Miro vai salvar os filhos. Sobre a cabeça os aviões, sobre os meus pés os caminhões, aponta contra os chapadões, meu nariz. Eu organizo o movimento, eu oriento o carnaval, eu inauguro o monumento no Planalto Central do Pai. Viva a bossa, sassá, viva a palhoça, sassá, sassá. Viva a bossa, sassá, viva a palhoça, sassá, sassá. Julgo o idoso Francisco. Opa, contar. Idoso Francisco, julgo o velho Chico. Nós temos pra essa semana o quê? As famílias não recomeçará enquanto ela for viva. Sobre a cabeça os aviões, sob os meus pés os caminhões, aponta contra os chapadões, meu nariz. Eu organizo o movimento, eu oriento o carnaval, eu inauguro o monumento no Planalto Central do país. Viva a bossa, sassá, viva a palhoça, sassá, sassá. Viva a bossa, sassá, viva a palhoça, sassá. Deixa eu ver mais um. Deixa eu ver se a gente tem. Opa, que nada, produção! Cheguei, pai. Surpresa, vamos falar um pouco sobre a vida, né? Sobre tudo o que acontece. E... cansei de esperar na janela de casa. Enchi do seu jogo, agora vou me virar. Não quero mais lá.
Vamos voltar ao nosso... durante a semana mandar a sua produção. Durante a semana você pode mandar sua pergunta, sua gente, pode mandar sua sugestão, sua crítica, sua reclamação, né? Que a gente vai estar aí transmitindo ao nosso público. Espero que você tenha um bom almoço, uma excelente semana. Lembrando que hoje também é dia de São Jorge, então salve Jorge, né? Não é meu aniversário, tá? Mas é aniversário do meu pai. Pai, parabéns, bom dia, felicidade, muito sucesso na sua vida. Meu aniversário não é agora, meu aniversário é aqui. Quer saber? Vamos ver o meu bate-papo no Facebook. Jorge, a porta está agora, eu não sei. Quer saber mais o que eu vou fazer? Eu vou fazer um pouquinho de nome, fofoqueira, quando você
vocês morrer. Seu corpo sai no caixão e sua língua no porta-cão. Fofoqueira, quando você morrer, seu corpo sai no caixão e sua língua no porta-cão. Você fala demais e é fofoqueira e faz nossa carreira. Não guarda segredo, revela os planos, só fala besteira. E o seu veneno é maior que o oceano, afundo uma ilha. Quer ser deputada pra falar mentiras lá em Brasília. Fofoqueira, quando você morrer, seu corpo sai no caixão e sua língua no porta-cão. Fofoqueira.